Amor ao Esporte já tá de volta e, Carla, eu assumo, viu? Só um grupo de pedal bacana como esse que a gente tá vendo hoje pra me fazer levantar cedo no domingo de manhã. Mas eu acho que você não acordou direito não, Diego, porque a gente viu você foi pedalar de calça jeans, com a pauta atrás do bolso, isso realmente não é esportista. É, na verdade, eu nem acordei, eu já tava meio era que virado, viu? É, então eu quero ver o resto dessa matéria. E durante o pedal, o condutor da bicicleta faz uma audiodescrição para o deficiente visual e explica os detalhes dos locais por onde passam. Roberto, nós paramos, nós tivemos uma pausa aqui na Praça do Avião, nós subimos a Avenida X, contornamos à direita a Praça do Avião, passamos em frente à Igreja Nossa Senhora de Fátima, contornamos à esquerda, passamos a Avenida República do Líbano, em frente à Rua 55, nós entramos na praça. Precisamente nesse ponto, nós estamos abaixo do monumento, que é uma réplica do 14 bis, onde nós vamos... Uma pausa para foto, para uma hidratação. O bate-papo traz de volta as lembranças e fica fácil reconhecer a cidade novamente. O nosso conhecimento dos ambientes, ele é mais por informação, quer dizer, como eu não vou enxergar praticamente nada, eu preciso estar sabendo o que tem de novo. Até que assim, às vezes eu quero ir em algum lugar e eu não tenho nem noção de onde fica aquilo. Nesse momento que ele falou aqui, tem muita coisa nova. Tem um Banco Itaú que eu nunca soube que existia, quer dizer, no meu tempo não existia. Quer dizer, então, tem novidades no ambiente que me favorece, tanto para mim quanto eu posso servir como informante para a pessoa que precisa ir a algum lugar. Essas pessoas, então, aqui, elas poderiam participar, interagir com centenas de pessoas e eu diria que, de certa forma, ver Goiânia, porque é uma maneira que você tem de ver Goiânia. Você não vê só com os olhos. Tem várias maneiras da gente ver, né? A gente tem os nossos outros sentidos. There's so many problems and no one who cares. Você, quando está no trânsito, se você está dentro de um carro, você olha as pessoas, o ciclista, o pedestre, parece que você está dentro de uma armadura, você tem uma arma, sabe? E aí aquilo ali, de repente, tem uma pessoa passando e a gente pode até nem respeitar essa pessoa, tem uma faixa de pedestre e você pensa, não vou parar porque eu estou de carro. Ele é obrigado a parar porque ele é um pedestre. E se ele não parar, ele vai ser atropelado porque eu estou de carro. Quando você está de bicicleta, você tem uma percepção diferente das coisas, da vida, do mundo e principalmente do trânsito. Então você começa a ver o pedestre, você começa a ver o ciclista e você imagina a sua família, alguém da sua família atravessando uma faixa. Quando você está na bicicleta, você é o veículo mais frágil e você tem uma outra percepção, você passa a respeitar mais o trânsito, as pessoas e até você, como cidadão, você melhora. É incrível isso. O sol, o vento, o barulho, o exercício, as emoções. O esporte trouxe de volta tudo isso. As deficiências podem existir, mas nunca serão maiores que a solidariedade. You are the who, love is the what, and this is the why. A matéria se encontrou até o nosso amigo Douglas Oliveira. Um abraço, viu, Douglas? Gente, tô pensando o que a Carla tá querendo, viu? Porque mais de 2 meses do programa no ar pra ela elogiar a matéria minha. Até que enfim. Não ia te contar não que me pagaram pra te elogiar. Tô brincando, Diego. Mas agora a gente vai ter uma entrevista muito legal. Fala com quem? Com a Janildes Fernandes. Ela já foi pra 2 Olimpíadas, participou de um tanto de Pan-Americano. Medalha na casa dela é o que não falta. Roda aí. A gente acabou de ver na matéria que muitas pessoas não desistiram do sonho de pedalar, mesmo depois de ter que enfrentar algum problema de visão. E a gente vai conversar agora com uma das ciclistas mais famosas aqui do estado de Goiás, Janildes Fernandes. Muito prazer, obrigada por você ter vindo. Gente, a Janildes agora também é presidente da Federação Goiana de Ciclismo. Janildes, eu quero te perguntar nessa sua gestão, há espaço também para os atletas paralímpicos? O que vocês estão fazendo? Com certeza, esse foi o ponto principal no início aí que eu resolvi encarar mais esse desafio aí. Foi colocar o paralímpico, dar uma atenção maior para os paralímpicos, porque eu acho que tem tudo a ver com esporte, superação
Eu acho que assim, o esporte já é tão difícil para a gente que não tem nenhum tipo de necessidade, imagina para eles. E eu acredito que é muito bom essa inclusão e eu fiz questão que a Federação Goiana colocasse eles também nas competições, nos eventos. E agora todas as competições, inclusive a Taça Brasil agora era uma prova internacional. E era exatamente isso que eu ia te perguntar. A Taça Brasil foi sediada em Goiânia recentemente. Foi a primeira vez que atletas com deficiência visual puderam participar? Sim, de um evento internacional no estado de Goiás, do mountain bike, foi a primeira vez. Então isso me deixa gratificante, foi um evento super bonito. Teve poucos participantes, a gente deixa o convite aí que eles procurem a nossa federação, que lá com certeza eles vão encontrar com mais facilidade o guia também para eles, para os deficientes visuais aí, e que a gente está lá para ajudá-lo e para somar. O que eu mais quero como atleta e como dirigente aí da Federação Goiana é que a gente consiga o maior número possível de medalha aí até Tóquio. Gente, a Janildes, o currículo dela todo mundo conhece, já participou de 3 Olimpíadas, tem medalha de prata e bronze nos Jogos Pan-Americanos, além de inúmeros títulos nos campeonatos brasileiros. Qual que é o seu próximo objetivo, Janildes? Estou focada aí já com um ciclo aí de 4 anos já na cabeça, rumo à próxima Olimpíada, Tóquio 2020, e agora para o próximo semestre, mês de agosto, focada no Campeonato Brasileiro. É como a gente entra como favorita, então para você manter o favoritismo é muito difícil, é quase que pior do que você chegar ao topo. Então a gente quer sempre manter, não só eu, como a minha família Fernandes, e estamos trabalhando firme aí, visando agora recentemente os Jogos Pan-Americanos, o Campeonato Brasileiro, desculpa aí. E nosso foco principal é o brasileiro, vamos em busca de mais um título aí para Goiás. E a preparação? Eu queria que você explicasse pra gente como que é. Você vai participar de prova de estrada e você está inovando na preparação, participando de provas de mountain bike. Como que contribui, Janildes? Isso, eu coloquei na minha preparação agora aí nesses últimos anos provas de mountain bike, que são provas onde a quilometragem é muito alta e o desgaste é muito grande. Então o atleta consegue preparar o corpo inteiro, como são provas que tem obstáculo. Então é provas que às vezes tem pedaço que você tem que empurrar a bike, aí você imagina, sua pulsação já está a 1000, tem que descer da bike e subir empurrando, onde aumenta mais ainda. Isso daí acaba me ajudando bastante em preparação para o ciclismo de estrada, onde o meu é de resistência, agora em agosto, o próximo campeonato vai ser de resistência. E com certeza eu já fiz esses testes antes e graças a Deus saí vitoriosa aí. Onde a maioria dos atletas brasileiros hoje também está usando o mountain bike como forma de preparação, eu posso dizer que fui uma das primeiras. Eu chegava no mountain bike, as meninas assustavam, as melhores do Brasil, falavam, pô, mas você é do Speed, o que tá fazendo aqui? Já aí achava até um pouquinho diferente, né? Era, já achava diferente, achava que era loucura da parte minha, porque o mountain bike, o atleta tem que ter bastante técnica. Mas eu acabava me sobressaindo bem e hoje posso dizer que é uma das melhores preparações para mim no Speed é o mountain bike. Olha aí, gente, o Janildes está acabando dando dicas até para os adversários que estiveram assistindo a entrevista. Agora você falou do ciclo de Tóquio, as classificatórias. Já ocorreu alguma classificatória no Brasil em todo o período de Olimpíadas? Não, infelizmente a gente não temos classificatória do ciclismo de velódromo, nunca tivemos nenhuma. Isso me deixa triste. Foi por isso que eu resolvi escolher esse desafio de atleta e presidente da Federação Goiana. O pessoal deve me perguntar, você está louco? Uma coisa ou outra, você é atleta de alto rendimento. Mas eu montei uma chapa, tenho um vice-presidente, onde é um cara bastante esforçado, chama Emmanuel Muniz. Então ele está me dando a tranquilidade, está me deixando eu seguir como atleta. E a minha ajuda como presidente da Federação Goiana seria meio minha influência política, minha influência como atleta em 21 anos de profissão. Fiquei 8 anos na Europa correndo com as melhores do mundo. Então é isso daí que eu vou entrar em parceria com ele na ajuda politicamente e em termos de influência. Eu e ele é um ajudando o outro e no momento que eu preciso estar focado, graças a Deus ele sempre me deixou, me deu essa tranquilidade e a gente já está mostrando o fruto dos trabalhos aí já, a Taça Brasil, e também a inclusão do Paralímpico, e eu tenho certeza que 2 anos antes aí dos Jogos Olímpicos de Tóquio a gente vai ter grandes novidades aí em termos de organizações de evento também, que é nosso foco principal,
que eu tenho um sonho de correr a classificatória olímpica de torque aí aqui no Brasil. De preferência, em Goiânia. Verdade. Estamos trabalhando, que seja em Goiânia. Que seja em Goiânia. Assim como o vice-presidente, eu vou deixar você também treinar, viu? Muito obrigada pela entrevista e boa sorte para você aí, Janildo. Mande um abraço para Clemilda e para toda a família, tá? Ok, o abraço será dado. Ela está aí nos representando agora lá no Giro de Itália, onde vai começar já essa semana. E tenho certeza que vai representar Goiás e a família Fernandes muito bem aí nesse cenário internacional também. E um agradecimento especial aí ao programa Amor ao Esporte, que sempre nos deu espaço aí para a gente divulgar o nosso trabalho. E estamos aí em busca de novidades e em busca de títulos, que é o nosso foco principal. Agora a Janildo vai treinar e eu vou chamar o intervalo, viu, gente? Tchau, tchau.